Light workers. Apesar de ainda estarmos fisicamente na 3D, estamos cruzando uma faixa de energias que permite ao planeta e a nós uma transição para uma outra frequência dimensional. Vemos o clima mudando, a sociedade instável, situações que são críticas, mas fazem parte da transição planetária. Não há necessidade de ter medo, porque tudo no universo passa por ciclos. Nosso DNA foi programado para, no caso de uma luta para sobreviver, lutar ou fugir. E essa mentalidade pode aparecer em algumas pessoas. Será que a transição será assim? Catástrofes acontecerão? Desde o momento em que você nasceu, sua transição começou. A contagem para a hora de despertar começou a contar. A realidade que tocamos e acreditamos durante toda a nossa existência é uma ilusão, mas totalmente real porque está de acordo com a nossa condição 3D. Jamais poderemos nos privar de emoções porque, como seres humanos, são elas que moldam nossa consciência. E dessa forma aprendemos como nos controlar, mesmo quando nos tornamos mais sensíveis. O medo do desconhecido deixa a humanidade insegura, mas a vida não tem cronograma, a vida é imprevisível. O próprio universo está em constante mudança e o processo de transição planetária para nós é romper alguns vínculos e seguir o fluxo. Estamos em novas frequências. Não temos nenhum pacto de lealdade à matrix de controle que está se dissolvendo gradativamente. Então, o que vem depois? Equilíbrio. Qualquer coisa que crie desequilíbrio constante em você, fique longe. Duas dimensões não podem coexistir, embora uma possa interagir na outra. Mas conforme vamos nos lembrando, entendemos que escolhemos ser exatamente quem somos. E essa mudança precisa ser suave e segura, porque cada um muda no seu próprio ritmo, mas todos somos energia e estamos todos conectados. Muitos estão cansados dessa palavra, mudança. Dizem que as coisas vão mudar, que vão mudar, mas nunca mudam. Estamos vivendo um tempo de liberdade e expansão que, a princípio, é doloroso, mas depois nos dá plena segurança e proteção de que mudanças levam tempo e está tudo bem. Quais mudanças podemos fazer em relação a nós mesmos? Não busque respostas em especialistas, em gurus, em adivinhadores. Busque dentro de si. Essa busca te deixará mais forte. Não olhe para fora. Olhe para a sua essência luminosa e encontrará suas respostas. Muitos buscam conselhos e dicas, isso é bom, mas cada um sabe o que é melhor para si. Embora, nesse momento, todos precisemos uns dos outros mais do que nunca. Nem sempre ouvir o coração dá certo. Provavelmente você já deve ter vivido isso. Seguimos o coração e as coisas nem sempre saem como planejamos. Sofremos. Acontece, faz parte. Não insista no que está terminando e não comece o que não deve ser começado. Os sinais estão diante de você, concedidos pelo universo, por causa da sua conexão com o todo. Mas se o sentimento de insatisfação interior continua, não importa qual seja a frequência da energia que chegue ao planeta, seu coração ainda estará dolorido. Descubra o que te faz bem, o que faz você se sentir melhor. O que o universo está transmitindo a você? Sua impulsividade tem sido mais rápida do que o tempo que medita e silencia para ouvir-se? Alinhe-se com você mesmo, em primeiro lugar. Você pode até não confiar nas pessoas, mas precisa confiar em si. E é essa confiança que você cocria nas suas escolhas. Sentindo que está seguindo em frente nessa mudança
que parece um furacão, chacoalhando tudo em volta. Mas tendo ancorado sua energia e estando em equilíbrio, as mudanças podem vir porque você estará pronto para vivê-las, porque sabe que elas não são fruto do acaso. São planos do universo para nossa mudança e transição, que estão no ápice, vindo na forma de frequências mais e mais elevadas e em uma dimensão muito mais leve. Entretanto, a transição para uma existência multidimensional não é fácil. Vivemos altos e baixos energéticos que embaralham a nossa mente, ficamos cansados, exaustos, choramos muito, queremos ir embora. Mas acredite ou não, estamos sendo realinhados. E enquanto isso acontece, não se desgaste por bobagens. Beba muito líquido e se alimente. A passagem de uma 3D para uma nova realidade dimensional superior é quântica. Na quinta dimensão, teremos noção de quem fomos no passado e de quem passamos a ser, porque não haverá tempo linear. Estamos invadindo a 4D durante o sono, vivendo experiências que nos deixam confusos, mas vamos deixando cargas densas para trás, e isso é perfeitamente normal. São essas oportunidades que nos fazem continuar no processo. E seu corpo muda. Você ouve mais zumbidos nos ouvidos, sente-se mais cansado quando acorda do que quando deitou. Está se conscientizando de que é preciso um tempo para sentir-se, através da meditação, yoga, o que achar melhor. Esteja ciente que flutuações nesse período são normais. A desconexão com a Matrix vai desequilibrando tudo no físico. A dieta muda, os pensamentos mudam. Por isso, não tenha medo de pedir ajuda e proteção. Peça cura e paz. Peça um tempo se precisar. A mudança pode ser intensa em algumas pessoas, porque a ascensão é o ápice desse realinhamento. Mas você pode pensar, eu acordo e o mundo está do mesmo jeito, as notícias sempre são negativas e eu preciso continuar trabalhando para o sistema porque eu e minha família precisamos comer. Como posso fazer as duas coisas ao mesmo tempo? Mantenha-se ciente de que a sua família é um belo presente. Seja grato, cuide dela e deixe que ela cuide de você. Aproveite o tempo juntos. Família cósmica, estamos juntos. Não precisamos passar por isso sozinhos. A todos, meditemos, porque a nossa mente precisa estar sã e equilibrada. Foi para isso que viemos para cá, não foi? Ver a Matrix desmoronando e uma massiva onda de essências sendo liberadas da servidão. Vamos lembrar disso. Vamos lembrar disso. Portanto, esteja mais presente com a sua família, relaxe. Não permita que a ansiedade roube seu tempo. Muitos de nós estão passando pela mesma coisa, então força. Família linda, muita calma. Mais meditação e passos firmes de amor para frente, sempre. Estamos juntos. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor, muita união e muita luz.